profundo conhecedor da alma humana, São José continua transformando vidas com seus ensinamentos e impulsos transmitidos em suas mensagens. Com seu amor e sua sabedoria celestial, nosso amado instrutor nos mostra como podemos expandir nossos corações para vivermos a plenitude da comunhão com Deus e o amor crístico. Cada vez que dão um novo passo e vivem uma nova experiência de amor que transcende o amor individual, o amor humano, o amor que busca algo do outro, e vivem o amor crístico, aquele que se dá sem restrições, sem buscar nada em troca. Cada vez que são capazes de viver isso, a natureza, filhos, também é levada a viver o seu propósito. A devoção por São José e a confiança em sua guia, consolidadas ao longo de 10 anos de instruções, fez com que muitas pessoas aspirassem a aprofundar ainda mais a entrega ao seu casto coração. Foi assim que São José, em sua mensagem semanal do dia 16 de junho de 2023, em companhia de São Francisco de Assis e São Martinho de Porres, santos que viveram o amor crístico e a unidade com os reinos da natureza, nos abençoou com uma nova oportunidade no caminho espiritual, sermos consagrados filhos e amigos de São José. As almas gritam no interior dos seres em busca dessa experiência de amor. Por isso os chamo à consagração. Por isso lhes peço que o símbolo de sua consagração seja as suas ações, seja a sua própria vida, porque a humanidade necessita de exemplos. As almas estão buscando e necessitam encontrar onde está o amor de Deus. Aprofundem a cada dia nos graus de amor, na possibilidade de servir a todos os reinos da natureza, de servir também aos homens e mulheres deste mundo, aqueles que estão esquecidos, que estão enfermos, que estão submergindo na obscuridade do seu próprio interior, nos abismos do sofrimento interno que o vazio de Deus causa nas almas. Eu chamo a ser luz no mundo através do amor. Não será através das destrezas ou das virtudes. Não será através do que vocês são capazes de fazer ou realizar, mas do que são capazes de ser. São José nos explicou que esta consagração seria um grande impulso para todas as almas que aspiram viver a transformação da condição humana e teria uma preparação consciente, baseada em ações simples, que seriam os pilares para a consagração ao seu coração. Serão estas ações que consagrarão as almas ao casto coração de São José, tão simplesmente quando se dispõe a amar e a servir. O estudo de suas mensagens, a oração pelos mais esquecidos, a oração com e pelas famílias do mundo, o serviço humanitário e a compaixão com os mais pobres e o serviço abnegado aos reinos da natureza. E eu quero que se preparem para essa consagração, que reflitam em suas vidas o que é ser filho e amigo de São José. Como foi São José em sua vida? Como viveu? O que fazia? Como pensava? Como passava por cada dificuldade da vida? Porque eu também passei por dificuldades. Também fui tentado a pensar que cumprir a vontade de Deus seria impossível. Mas o amor do Pai triunfou além da minha condição humana. E é por isso
que o Senhor me pediu que viesse consagrar o mundo através desta nova consagração de filhos e amigos, aqueles que seguirão o meu exemplo de união com a Sagrada Família, de submissão à vontade divina, de humildade e de serviço, para que no final de tudo, filhos, o amor de Deus possa triunfar além da condição humana. Através desta meditação sobre o que verdadeiramente é consagrar-se, seus corações estarão prontos para dar um novo passo. A consagração a São José é demonstrada ao mundo através das nossas próprias vidas. Será com nossas ações, intenções, pensamentos, sentimentos, com a expressão de nossos seres no mundo, como daremos a conhecer àqueles que nos veem que somos filhos e amigos de São José. Porém, ele nos pediu que, para uma das ações, os seus filhos e amigos vistam um uniforme, com uma camiseta ou um avental de serviço, que é a ação com São José por amor aos reinos. Mas por que ele pediu isso? Apesar de que a consagração seja algo puramente espiritual, algo entre cada um de nós e São José, ele pediu que no último sábado de cada mês possamos servir aos reinos da natureza, sobretudo o reino animal, e que nessa ação usemos uma camiseta para identificar o propósito do nosso serviço, para inspirar outros a servirem conosco e para registrar esses momentos que posteriormente serão compartilhados com todos aqui no programa Por Amor aos Reinos. Faça sol ou faça chuva, as ações dos filhos e amigos de São José não deixam de acontecer. Vem com a gente. Bom dia! As ações dos filhos e amigos de São José já começaram. Thank you.
Nos próximos programas, vamos compartilhar com vocês como foram as primeiras experiências desta ação. Vem participar conosco, com São José, por amor ao Reino!